Muito boa tarde! Hoje é dia 25 de setembro, hein? Agora são 15 horas mais 55 minutos. Essa é a Rádio Nova 15, a sua Rádio TV. Nós estamos entrando no ar com o programa Trocando Ideias. Eu sou a Mariana Meneghini e nós ficaremos juntos até as 17 horas, tá bom? Até lá você pode mandar sua mensagem, a sua participação pra cá, tá bom? É, através do nosso site, é uma das formas que você pode estar se comunicando com a gente, que é o www.nova15.com.br. Pode mandar também uma mensagem pelo WhatsApp, que é o 19999681515. Olha que facinho que é o telefone nosso aqui, hein? É o 19999681515. Pode mandar mensagem também através das nossas redes sociais, no Facebook, que é o @nova15. E pode mandar mensagem também pelo Instagram, que é o @nova15radiotv. Gostaria de dar meu boa tarde para o Marcos. Boa tarde, Mari, tudo bem? Tudo bem, e vou apresentar meu convidado de hoje, tá? Meu convidado, ele é terapeuta naturopata, ele tem mais de 30 anos aí na biotecnologia veterinária e trabalha com a terapia vibracional, tá? Ele veio falar pra gente sobre um produto que ele desenvolveu, né? E um pouco mais sobre a carreira dele, toda a trajetória profissional dele. Seja bem-vindo ao programa Trocando Ideias, João Takashi Ohashi. Pronunciei correto? Ok. Correto. Ah, então tá joia. Seja muito bem-vindo aqui ao nosso programa. Vou colocar aqui o nosso Instagram para o pessoal ficar vendo a imagem do senhor aí, tá bom? Mas nada mais importante para a gente começar a conversar é antes de eu saber o que faz um terapeuta naturopata. Bom, boa tarde, pessoal. Muito obrigado pelo convite, Mariana. Na realidade, terapeuta naturopata... Trabalha tudo com produto natural, nada com produto industrial, só natural. É ervas medicinais, casca de árvores, rochas, tá? E com isso é possível manter a saúde integral de um ser humano. Certo. O que é a terapia vibracional? O que consiste a terapia vibracional? Quando se fala em vibracional, como o próprio nome diz, vibração. Vibração é energia. Sim. Tá? Então, na realidade, normalmente as pessoas estão acostumadas a tomar um chazinho, tomar uma tintura, tudo mais. Nada disso a gente utiliza, somente a energia das plantas ou das rochas. Na realidade, a essência das ervas são impregnadas nesse cartão, que nós chamamos de cartão vibracional. Posso ver? Cartão vibracional, e ela emite energia... E controla a dor e faz outras. Nós vamos falar de dor hoje. Então, sim, vou falar que isso aí tira a dor. Esse cartão, é possível com ele, a pessoa ela consegue tirar a dor que ela está sentindo em qualquer parte do corpo? Qualquer parte do corpo. Uia! Tá? Deixa eu falar um pouquinho sobre o desenvolvimento desse produto. Isso. Tá? O que ele é composto? Pois é. Na realidade, isso aqui nós começamos trabalhando há mais ou menos 20 anos. Tá? Vibracional. No início, não foi desenvolvido assim para tratar da dor, mas sim para neutralizar as vibrações de equipamentos. Tá? Aí, quando nós começamos a trabalhar, ela funcionava para a dor também. Por quê? Porque, na realidade, a dor, mudando de conceito de água para o vinho, a dor tem sim a causa, que é vibração de equipamentos, energia de equipamentos. Então, a dor, ela impregna essas energias, impregna no músculo, é aí que causa a dor. Isso aqui retira essas energias. Entendi. E antigamente, a gente não tinha acesso a tanta tecnologia, assim, né? Era mais difíceis, né? As tecnologias, vamos dizer assim. Mas aí, antigamente, as dores que as pessoas tinham, elas eram também de que tecnologia da época? Na realidade, hoje, esses problemas todos... É chamado de tecno-estresse. Tecno-estresse. Em função das tecnologias. Bom, não é somente energia de equipamento que causa isso. Sim. Tá? Então, existe um pesquisador que fez um trabalho mostrando que, em 1900 e pouquinho, nós, dentro de casa, nós tínhamos somente lâmpada. Sim. Tá? E depois ele mostra a sequência de anos e anos aumentando diferentes tipos de equipamento. Exatamente. Essas vibrações desses equipamentos é que causam o problema. Agora, na realidade, isso aí é uma energia vibracional
artificial, tá? Sim. Mas existe, que emana do solo, energia natural. Sim. Que também é prejudicial, chamado geopatológico. E o que que significa? É, eu ia falar depois para o senhor explicar o que que é, que o senhor faz a avaliação do bloqueio de pontos geopatológicos. Pois é, exatamente. O solo tem toda essa capacidade de absorver energias, tanto é que nós fazemos fio terra de equipamentos. Sim. O ser humano tomar hoje choque. É para liberar a energia do corpo. Sim. Tá? O ser humano hoje fica totalmente isolado do solo, em função do calçado, em função dos pisos e tudo mais. Então, nós somos um extraterrestre, não estamos tendo contato com o solo. Certo? Isso faz com que as energias maléficas que ficam no corpo fiquem estagnadas. Certo. E o ponto geopatológico, tá? Isso foi um estudo pessoal da aeroespacial, que mostra que o globo terrestre é cortado por linhas paralelas de 2 em 2 metros. E algumas no sentido norte-sul e outras no sentido leste-oeste. Certo. E alguns pontos desse cruzamento emanam energia, que é eletromagnética também, que é patológico. Aí o senhor identifica onde tem esses pontos e aí o que que faz? A pessoa não... Aí nós bloqueamos. Ah, bloqueia isso. No... Por exemplo, na minha casa, o senhor vai lá na minha casa e vê isso. Se tem algum lugar que eu tenho esse ponto geopatológico. Isso, exatamente. E aí o senhor faz um bloqueio. E como é que o senhor faz esse bloqueio? O senhor nós temos o produto? Nós temos que... Isso aqui bloqueia. Ah, aí eu coloco esse isso naquele aí. Ponto. Isso. Entendi. Principalmente aonde você fica por mais tempo, por exemplo, durante o dia. Por exemplo, mesa de um escritório, se no ponto dado aonde você senta tiver esse ponto, você capta toda essa energia. Ah. Na cama, por exemplo, toda a adjacência da cama, a gente avalia se tem. Agora, isso aí tem em qualquer lugar. Nós neutralizamos somente naquele ponto onde o pessoal permanece por muito tempo. Entendi. Tá? E aí, pode falar. Não, pode. Não, eu queria que... Ó, o senhor não bate na mesa, senão interfere no som para nós. Eu queria que o senhor falasse para nós do que é composto esse cartão aqui. Como que o senhor desenvolveu esse cartão? Bom, como eu disse, tá? Inicialmente, isso aqui era para neutralizar a energia de equipamentos. Certo. Aí, a gente deixando para determinados médicos, eles falaram, por que esse negócio tirador? Isso há 20 anos atrás. Sim, sim. Tá? Nós, trabalhando, chegamos à conclusão que o ponto da dor e a energia que o equipamento gera é o mesmo. Tá. Sim. Aliás, a dor é energia de equipamento acumulado no músculo. É isso que faz a gente sentir a dor. Por causa da contração muscular. Então, tem todo já o estudo que a gente conseguiu pesquisar, toda a fisiologia, por que isso acontece? Tá? Por que existe essa contração? Tá. E aí, como que o senhor desenvolveu esse produto aqui? Ele é composto do quê? São as ervas? Bom, na realidade, aqui nós temos aqui, ó, esse material que é sintético, que também é tóxico, tá? Na realidade, isso aqui é a última geração que a gente conseguiu. Sim. No início não era assim, tá? Mas hoje, aqui dentro tem várias sobreposições de napa para a gente ter um volume maior de produto para ser absorvido, para manter aqui dentro. Certo? E, então... Bom, pode ser ervas de diferentes naturezas, rochas, tá? Que tem de natureza chamado aniônica, porque essas energias que estão impregnadas no corpo é de natureza catiônica. Tá. E como que o senhor faz a desintoxicação corporal? O que é essa desintoxicação corporal? Desacoplamento... Não, nesse sentido aqui, desintoxicação corporal seria mais assim de químicas, tá? Esse aqui é desacoplamento da energia. Esse aqui? Isso, desacoplamento. Desacoplamento, simplesmente, se você manter ela no ponto da dor, tá? Ela começa a aquecer, porque ela puxa a energia estagnada nesse ponto. Bom, deixa eu falar um pouco sobre o nosso... desenvolvimento e comprovação científica isso, que nós fizemos sobre isso aí. Eu queria que o senhor falasse como que o senhor desenvolveu esse produto para nós. Mostra bom, aqui para o pessoal do Instagram também. Ó. Bom, desenvolvimento, na realidade, atualmente está nesse molde aqui, tá? Tá. Com potencial bem mais eficiente. Certo. Mas isso aqui, olha, nós fizemos uma validação científica. Quem fez para nós? Médico especialista em dor,
especialista em dor e que trabalha com equipamento chamado termógrafo. Tá. Tá? Essa energia da dor, e a dor propriamente, que a maioria das pessoas tem, não é possível detectar com equipamento de imagem tradicional, tipo raio-x, ultrassonografia, não detecta. Tá? Então, nós recebemos muitas pessoas que chegam até a gente, que dizem assim, olha, conforme a imagem, conforme o resultado que a gente teve, eu não tenho nada, mas a dor persiste, porque esse tipo de equipamento não detecta energia eletromagnética da dor. Somente termógrafo, tá? Entendi. Detecta. E como que é esse termógrafo, que eu nunca termógrafo... vi? Termógrafo... Então, aqui nós temos uma teste de validação que foi feito pelo médico, assinado por médico, tá? Se você puder mostrar. Então, aonde existe esse ponto da dor, a intensidade desse vermelho, esse vermelho significa maior temperatura no corpo. Ah, a parte vermelha parte... é onde está a dor aqui. Isso. E daí, depois que a pessoa usou, ficou, aqui, ficou menor. Menor. Isso. Ah, esse vou mostrar para o pessoal. Isso aqui é apenas uma sessão que nós fizemos. Uma sessão usando o produto. Aí, olha, aqui existe possibilidade, porque é computadorizado esse termógrafo, eles têm condições de tirar a média da temperatura onde está delimitado aqui, ó. Então, verifica o nível de temperatura aqui. Tá, pera um pouquinho. Deixa eu mostrar pro pessoal que está vendo a gente pelas nossas redes sociais. Então, do lado aqui, direito. Aqui, opa, aqui é antes de usar. Antes de fazer a terapia. E aqui é depois que usou. Isso, depois da terapia. Aqui antes da terapia e aqui depois da terapia. Aqui mesma coisa. Ai, que confuso. Aqui e aqui, certo? Isso, mas... é ruim mostrar ao contrário. Isso, mas aqui está bem evidente, porque a pessoa tinha muita dor no pé. A intensidade do vermelho no pé antes da terapia... Antes da dor, quer dizer, antes da dor, com dor e depois que fez a terapia. Isso. Antes e depois, tá? Para o pessoal entender. Bom... Pronto, o pessoal entendeu aí. Através da termografia, ele verifica quanto de temperatura no ponto da dor foi reduzido. Entendi. Aí aqui é a comprovação, como que chama isso aqui? Comprovação... É esse aqui, exame é esse aqui? Hein? O que é esse exame aqui? Termografia. Termografia é, então, antes e depois. Entendi. Isso. Nós temos aqui 8 imagens aqui, ó. Entendi. Aí foi feita uma imagem antes de usar o produto e depois que usou o produto, comprovando como diminuiu. Isso. Essa imagem foi feita com uma pessoa que tinha diagnóstico de fibromialgia. Certo. Então, fibromialgia para nós... dói o corpo todo, né? Pois é. Você verifica aqui que a distribuição desse vermelho no corpo está meio que generalizada. Esse aqui é de uma pessoa só que foi lá? Uma pessoa só. Certo. Guarde esse para nós. Ok. Certo. E aí, Aí esse é o desacoplamento. O senhor estava falando do desenvolvimento do produto. Daí foi comprovado, foi feita essa comprovação através desses exame. E eu vi lá no cartão que o senhor me mandou, que o senhor faz, né? A pessoa pode até parar de fumar usando isso aqui? Como é que é o antitabagismo que o senhor faz? Então, isso aí já seria... outra técnica que o senhor outra desenvolve. Outra técnica para desintoxicação da nicotina. Certo. Tá? Pode ser feito com esse tipo de cartão também. Só para você ter uma ideia, naturalmente o produto para tirar a dor não é o mesmo do antitabagismo. Porque certo. O tabagismo é desintoxicante de nicotina. Então, isso tudo tem que ser avaliado antes, que esse produto tem que ser utilizado para cada problema, tá? Ah, tá. Então, a pessoa vai lá com uma situação, isso. Aí o senhor desenvolve um cartão de acordo com qualquer pessoa já tá tem? Já está tudo desenvolvido, tá? Entendi. Aí faz uma verificação se vai ser eficiente ou não, tá? Então, olha, no caso do tabagismo, é a forma mais simples de ser avaliado. Por quê? Porque quando fricciona o cartão antitabagismo, na altura do pulmão, na parte... Sim, na costa. Nas costas, tá? Dentro de 5 minutos, no máximo 10 minutos, começa a amargar a saliva. Ah! Sinal de que está desacoplando a nicotina do órgão. Olha, que tá? Interessante. A pessoa que fuma fumante... Que diz... Então, vou explicar para quem está em casa lá.
Se você é fumante, quer parar de fumar, vai fazer esse processo com esse cartão, vai pôr na região do pulmão, fazer uma fricção por uns 5 minutos, é isso? 10 minutos? Não, isso. Mas isso aí é para tirar uma certa quantidade. Isso. Só. Aí a pessoa vai começar a sentir o amargo. O amargo da nicotina na boca ela vai sentir. É sinal que tá funcionando, isso. Tá dando certo. Para mostrar que funciona, também fazemos um teste para os clientes. Sei. Da seguinte forma, se deixar o cigarro aqui embrulhado num guardanapo e botar aqui em cima por 20 minutos, ele sabe da intensidade de nicotina e o sabor que tem o cigarro. Sim. Depois de 20 minutos, ela transmuta a nicotina daqui, ele fuma o mesmo cigarro, a mesma marca do cigarro que estava aqui, 20 minutos depois, ele fala, não tem mais gosto de cigarro. Sério? Transmuta, que legal! Transmuta nicotina. Não isso. Bate na mesa, por isso. Favor. Desculpa. Então, olha, isso aí é só para demonstrar, porque não adianta detoxicar o cigarro aqui, porque quando ele fuma esse cigarro... Tem veneno aí. Como não tem atividade de nicotina nenhuma, ele fuma e não satisfaz. Certo. O nosso sistema de detoxicação funciona da seguinte forma. A pessoa não passa vontade nenhuma de fumar. Por quê? Simplesmente a gente não diz para ele reduzir o consumo de cigarro. Ele pode continuar fumando quanto ele quer. Quanto ele quer. Mas à medida que vai retirando a nicotina do corpo, sei. O que nós vamos fazendo? Vamos retirando a nicotina do corpo gradualmente. Então nós fazemos uma escadinha ao contrário. Está aqui. Então, quanto mais baixo a nicotina no corpo, menos necessidade de fumar ele vai sentir. Olha, vai ser natural mesmo. Natural. Ele não vai perceber, não vai sofrer. Fuma quanto você achar que... Quanto o seu corpo pede. Não precisa reduzir nada. É isso aqui que vai resolver. Isso. Que legal, seu João. Nossa, já estou ficando apaixonada por esse produto aqui. O senhor vai depois dar um para mim, né? Ó. Eu vou fazer uma terapia completa pra você. É? Isso. Ai, que legal. Eu quero, viu? Eu vou cobrar, que a gente senhora. Cobra, viu? Toda vez eu vou entrar no programa e falar, seu João, minha terapia. E o senhor também faz equilíbrio dos chakras com fitoenergia e desacoplamento das energias densas do corpo. Como é que uma pessoa fica com energia densa no corpo? Também pelos equipamentos? Não. Energias densas, tá? Esse tipo de energia existe várias, cada um chama de uma forma, tá? Certo. Energias densas são energia das pessoas. Ah, de gente carregado que chega perto da gente? Isso. Ai, misericórdia, preciso fazer isso aí, viu? Chama-se também obsessiva, outras pessoas chamam de olho gordo. Sim. Isso é o que mais pessoal carrega. É. E essa energia, ela bloqueia o chakra, principalmente o coronário, que é o mais importante, que fica no topo da cabeça. E se esse chakra coronário estiver bloqueado, nada que vem subsequente funciona, porque ela corta, não deixa circular os produtos que a gente aplica. É, e como o senhor sabe que a pessoa está com o olho gordo, tá ruim aí? Bom, existem várias técnicas, tá? Nós temos um cartão específico para isso. Sei. Tá? E a gente bota na mão e verifica se aumenta a energia da pessoa. E também podemos medir diretamente no chakra, tá? Com um pêndulo. Tá? O senhor trouxe o pêndulo aí? Tenho. Faz em mim para mim ver. Pêndulo. Se eu tô. Tá? Se tiver bem, ela gira no sentido horário. Se tiver bloqueado, sentido anti-horário. Ai, dá para fazer agora? Isso é instantâneo. É, então vamos fazer. Vamos fazer, eu quero ver se eu tô contaminada aí. Vamos fazer. Tá fácil aí o pêndulo? Tá fácil. Ah, nós já faz já, porque a gente é assim, né, Marcão? Nós já faz ao vivo, você já falou e nós já quer fazer já tudo. Vou usar o cartão então. Também. Tá, o que eu tenho que fazer? Fica sentadinha aí. Tá. Eu só toco aqui, ó. Ó, ela não gira no sentido horário, tá? Isso quer dizer que tá bloqueado. Oh, meu Deus. Tá. Olha. Como é que é? Deixa eu ver o pêndulo que aqui, eu não dou. Ó, tá? Então, se for desbloquear, nós temos duas formas. Peraí. O cartão, tá? Se você usar ele no corpo, tá? Ela começa a desbloquear. E tem um sprayzinho que é muito eficiente, que desbloqueia isso instantaneamente. E daí eu tenho que pôr esse cartão aqui? Um cartão específico para energias densas. Ah, tá. Eu quero, então, eu vou precisar de energias densas aí. Deixa eu ver o pêndulo. Mostra para o pessoal. Posso pegar ou não? Mostra aqui para o pessoal. Esse pêndulo aqui é um pêndulo de uso diário, tá? Sei. Vou mostrar isso aqui, tá? Tá bom. Esse é o pêndulo. Mostra aqui para o pessoal. Na realidade... E para o pessoal lá. Isso, com isso aqui a gente faz tudo. Tudo? Tudo, tá? Todos os produtos nós desenvolvemos com pêndulo.
tá? Pelo nível de energia que ela tem. Mas daí o senhor só segura ele, ele gira sozinho? Como é que é? É sozinho. Então, se olha, essa energia de celular, por exemplo, em função da energia ser negativa, ela gira ao contrário. Então, olha, se você botar isso aqui perto, se ela neutraliza, ela para e começa a girar no sentido horário. Ô, louco, misericórdia. Pera aí, vamos fazer de novo. De ver, que isso aí não vamos fazer de novo isso aqui, que isso aqui não vamos mostrar. Mostra aí devagar pro pessoal que tá em casa ver. Perceba, gente. O equipamento tem energias. Certo. Maléfica, que é energia eletromagnética. É. Isso todo mundo sabe. Sim. Tá? Então, quando O celular tá aqui, o pessoal de lá vai ver. Então, que é ela o pessoal. Gira no sentido anti-horário. Isso chama teste bioenergético. A energia que tá no celular. Energia sutis. Não existe equipamento que consiga mensurar essa energia. Somente radiestesia, tá? Negativo, ó. E aqui, ó, quando bota um produto que bloqueia, ela para. Então, se você deixar Conseguiu ver aí na sua em casa? Se você conseguiu ver, manda aí. Se não, se você não conseguiu ver, manda que a gente faz de novo aqui. Olha, se deixar isso aqui ó, você não capta em massa essa energia que está emitindo. Ah, eu uso... Ou se você mantiver no corpo, a mesma coisa. Existe um teste mais fácil de pessoal entender. Sim. Que existe teste chamado cinesiológico. Tá, o que é o teste cinesiológico? Eu nunca ouvi falar. Na realidade, qualquer produto que entrar em contato com o seu corpo, ou se você segurar, essa energia faz você perder força muscular, tá? Então, então por isso que eu tô fraca. Poxa, não é porque eu não como muito. Essa energia está detonando todo mundo. É. Todo mundo que a gente consulta vem com energia de 10. Uma régua, a gente mensura 10, 15. Enquanto que o ideal, o mínimo para o pessoal estar sentindo bem, tem que ser no mínimo 40. Ah, e aí o senhor mede isso na régua, é isso? Na régua. E fale uma coisa para mim, como que o senhor vai mostrar na régua? Essa régua aqui, ó. Ah, deixa eu ver. E aí quanto... Aqui, ó. Então, a energia vai rodando aqui, ó. Ah, tá. Aí você consegue mensurar isso. A energia. Antes, e daí, antes e depois da terapia. A pessoa põe a mão aqui, a gente vai mensurando. Tá? Ah, antes, e depois testa de novo? E depois da terapia, mexe de novo para verificar quanto de eficiência teve a terapia. Pera aí, vou mostrar para o pessoal. Vou mostrar para o pessoal do Instagram. Olha que interessante, seu João. Nossa, eu já tô ficando encantada, viu? Daí faz o equilíbrio dos chakras. Daí, no caso, quando tá muito carregado, daí põe... Eu posso usar o cartão comigo? Esse cartão se usa no chakra umbilical. Ah, eu ponho no umbigo. Porque os entendidos chegaram à conclusão que nós captamos essa energia pelo umbigo. Existem muitas teorias, inclusive, pessoal que usa esparadrapo, usa alumínio. É. Tá? Mas isso aí não é eficiente. Então, se tiver ervas, é fantástico. Ervas, corta. Aí eu coloco ele na cintura. Aí bloqueia. Você pode sair por aí que tem essa energia que ela bloqueia. Ela bloqueia só a energia dos equipamentos não, ou energia ruim também de pessoa? Não, isso aqui é só... É independente. Isso aqui é energias densas. Ah, energias densas. Entendi. De equipamento é aquele que eu mostrei aqui. Esse aqui, tá? De energia negativa, nós temos outros. Tá? Ah, entendi. É muito diferente desse? A erva é totalmente diferente. Não, eu falo o cartão. Ah, não, o formato é igual. É o formato só igual? Só que existe uma sigrinha aqui. É, que é para você entender qual é qual que foi usado, qual produto. Isso. Entendi. E eu queria saber como que é a ionização de ambiente residencial e comercial. Esse senhor vai com o pêndulo? Não. Olha, ionização, tá? Num ambiente onde existe equipamento pra caramba, igual tem aqui... Sim, a tem quantidade, bastante. A quantidade de ânion aqui é praticamente zero, tá? E, na realidade, para o pessoal ter saúde, você tem que ficar num ambiente que tem carga aniônica, tá? Carga aniônica. Então, existe um trabalho que chegou a desenvolver... Sei. Tá? Deixa eu mostrar aqui. Um trabalho... Eu queria que desse bastante ênfase nesse aqui, olha. Deixa eu ver o que é. Que, olha, na natureza, onde existe mais quantidade de ânions, ânions
É o contrário dessas energias de equipamento, que tá. São cátions. É, cátions e ânions. Eu aprendi isso. Muito tempo isso aí, viu? Já não é lembro mesmo. Mais, viu? Pois é, mas aqui é fácil. Aonde existe muito desse tipo de ânions é no pé da cachoeira. Ah! Se você ficar no pé da cachoeira, te tira toda a dor, praticamente. É, o pessoal fala, eu vou lá para a cachoeira, isso. Vou me reenergizar. Exatamente isso que acontece. Ah. Mas por quê? Muitas pessoas nem sabem por quê. Mas é porque existe, olha, 50 mil partículas de ânion por centímetro cúbico de ar. Nossa, que legal isso aqui. E aqui depois você verifica no ambiente. Ah, eu vou falar aqui rapidinho para vocês a tabela, só para vocês entenderem o que ele quis dizer. O meu retorno apagou aqui, viu? No pé da cachoeira tem 50 mil partículas de íons negativo por centímetro cúbico. Que são os ânions. Que são os ânions. Aí tem, após a tempestade, depois que para a chuva, 20 mil. Na montanha, 1.500 metros, aí tem 8 mil. À beira-mar, 4 mil. Na floresta, 3 mil. No campo, 1.200. E numa cidade pequena, 300. Numa cidade grande, poluída, 100. Aí vai diminuindo. Um apartamento, um escritório, 20. Em um carro, 15. Em ambientes com ar-condicionado próximo a zero. Então, quer dizer que em ambientes que nem o nosso aqui, tem zero. E aí, para mim fazer, para mim corrigir isso, como que eu corrijo? Pois é. Aqui não tem Tem, olha lá. Aqui, por exemplo. É só colocar um desse cartão de energia eletromagnética sobre a... Em cima do ar. Em cima do ar. O ar que ela insufla, ela vai estar com ânions. Ah, ele pega, isso. Ele capta e transmite para o ambiente. Ou se tiver ventilador, põe por trás do ventilador, todo o ar que sopra. Se você ficar em frente ao ventilador com esse cartão na parte traseira, onde está puxando o ar, começa a esquentar a palma da mão. Isso é sinal de que está desacoplando a energia eletromagnética. Agora, fora esse ar, teria que deixar também uma aqui, ó, perto do computador, perto daquele equipamento. Nas regiões onde eu sei que vai ter muito equipamento e pode, eu posso ficar captando isso. Agora, se você tiver com esse cartão no corpo, e a gente poderia demonstrar isso, tá? Se você tiver esse cartão no corpo, ela já não deixa essa energia penetrando o corpo, ela serve de bloqueador. Eu posso pôr na calça? Corpo. Fica encostado na barriga? Não, assim pode pôr até no bolso. No bolso? Isso, olha aqui, ó. Ah, o senhor anda com o seu, né? Lógico. Tá certo, mas, né? Mas olha, na realidade, se a pessoa vai melhorando o nível energético, tá? Vai chegar um ponto que não precisa disso. A própria energia do corpo neutraliza essa energia. Ah, e ela vai restabelecendo essa energia? Não, restabelecendo não. A energia que você consegue manter no seu corpo, ela serve, funciona como esse cartão. Não precisa de utilizar. E quanto tempo eu tenho que usar esse cartão para mim ficar? Aí tem que mensurar. Ver quanto que a pessoa tem. Isso. Mas daí tem que fazer aquele exame lá? Fazer o teste de energético, beleza. Isso posso demonstrar também, que se eu tocar a mão assim, a distância... Tá? Porque tem que ter 1,5 metros de distância, vai. E mostra que neutraliza a energia maléfica do celular. Ah, entendi. Igual faz com o outro, né? Isso, quando isso, coloca isso. Perto do celular. Nossa, aí esse aqui é bom andar com o celular, esse aqui do lado também, né? Porque a gente vive com o celular. Põe no bolso. Põe no bolso, carrega, pronto, tá põe protegido. No bolso, ela incorpora essa energia que serve de bloqueador. E aí, se eu colocar, então, no umbigo, então, umbigo, aí melhor ainda? Umbigo seria mais para energias densas. Energias densas. Nossa, vou precisar de dois. Vou precisar um de energias densas e um desse outro aqui, ô, senhor. Olha, João. Praticamente nenhuma pessoa que nos chega para consulta não... Tem necessidade disso aqui. É, né? A primeira coisa, tá? Eu imagino. Porque tá todo mundo o tempo todo com equipamento. Onde pois a gente vai, é. tem então, equipamento, né, seu então, João? Então, hoje assisti uma live de um pesquisador americano, médico, falando que isso já tá as pessoas saturadas. E tendência a piorar. Porque se aumentar a potência do celular, e ele falou de 10 mil satélites que vai ser instalado... Tudo isso aumenta. E tudo vem em cima da gente, tudo né? Tudo vem em cima da gente. Só para ter uma ideia... Sim. Essa energia, tá? Nós estamos assim, com dor, cansaço, tá? Sim. Desequilibrado.
os animais, não tem terapeuta de animais. É. Então, quando existe essa alteração energética, eletromagnética no ambiente, por onde eles controlam a direção, eles perdem noção de direção e não chega, principalmente aves migratórias, não estão chegando no destino, porque eles não conseguem direcionar. Ah, mas daí como que corrige daí dos animais? Ah, simplesmente fica Deus dará. Extinção. Ai, que dó. Nós vamos continuar esse assunto, que o assunto está muito bom, eu tenho muita pergunta para fazer, nós vamos fazer os exemplos aí, mas antes nós precisamos fazer um intervalo comercial. Fique ligado que é muito importante sua presença para nós, para você conhecer esse produto, que é muito bacana. Fica ligado que a gente já volta, vamos fazer um pequeno intervalo. Nova 15. Ligue na melhor e entre nesse clima. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer? Ele é transmitido pela saliva, espirro, tosse ou aperto de mãos. Os sintomas são febre e tosse ou dificuldade para respirar. Para se prevenir, lave bem as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Cubra nariz e boca ao espirrar ou tossir. Mantenha os ambientes ventilados e evite aglomerações. Caso apresente os sintomas, procure um posto de saúde. Ministério da Saúde, Governo Federal. A Tribuna Piracicabana, um jornal de compromisso com seus leitores. Desde 1974, trazendo informação com responsabilidade. Assine o jornal A Tribuna Piracicabana, com entrega do exemplar impresso de terça a sábado ou receba gratuitamente pelo WhatsApp 19997870969. Confira o site do jornal A Tribuna Piracicabana, www.atribunapiracicabana.com.br. A Tribuna Piracicabana. Nova 15, a rádio com mais de 1,5 milhão de acessos, com programações inovadoras e dinâmicas focada em bons conteúdos, oferece a você a oportunidade de divulgar a sua marca de forma profissional, com garantia de um bom retorno. E nesse período de quarentena, disponibilizamos a promoção Seu Delivery na Nova 15, testemunhal publicitário de segunda a sexta em toda a nossa programação. Consulte condições especiais para divulgar o seu comércio com pacotes que cabem em seu orçamento. Para maiores informações, ligue 19 98964 2528. 19 98964 2528. Nova 15, a sua rádio TV. 15. Nova 15, 24 horas no ar. A gente não desliga nunca. Esse aqui é o produto que... Aê, estamos de volta com o programa Trocando Ideias, agora 16 horas mais 28 minutos, essa é a Rádio Nova 15. Hoje nós estamos com o seu João Takashi Ohashi, que veio, ele é terapeuta naturopata, né? E tá explicando aqui pra gente como que você pode se curar das dores que você tem, desbloquear aí os chakras, como você pode fazer ionização de ambiente. São várias coisas muito interessantes que ele trouxe pra gente conversar aqui hoje. Mas nós vamos falar mesmo, um alô pra quem tá nas nossas redes sociais, hein? Alô, alô. É, todo mundo ligado. Alô, alô. Todo mundo ligado aqui na Nova 15, a nossa rádio TV. Não é mais a sua, é a nossa agora. É o José Roberto de Gaspar, e mandou boa tarde, Mari e Marcão. José Roberto de Gaspar, tem alguém aí na sua casa que tem dor? Você tem dor? Quem tem dor, tá prestando atenção aí? Vamos ver como que a gente pode fazer pra curar as nossas dores, hein? Alen César Miranda mandou boa tarde a todos da Rádio Nova 15. Boa tarde, Alen. E aí, na sua casa, tem alguém com dor? A Geni Rosa. Geni, boa tarde. Tudo bem com você, meu amor? Tem alguém aí na sua casa? Se tiver alguém aí com dor, você me avisa que nós vamos passar aí o telefone do seu João para resolver isso aí, que ninguém merece ficar com dor, né, seu João? Infelizmente, não. A Bela tá aqui, my God. Ai, minha querida Marisa. Um beijo, Marisa. Ó, Vilma Rampanelli. Vilma, boa tarde. A Fran Oliveira. Olha lá, a Bela Maigold mandou boa tarde pra você também, Marcão. Boa tarde. Saraiva.
Olha lá, a Bela falou assim, que pena que ele não pode vir aqui, ela tá lá na Flórida. Oxe, aí, vida. Ó, mas dá pra Flórida. Mandar, pode mandar pelo correio? Pode. É, olha lá, se você quiser comprar, ele manda pelo correio, ó. Aí já quebra um galho. Nossa, uma audiência bem aqui, distante. Ô, mas aqui é o mundo inteiro. Tem Nossa. Gente de Bangladesh que acompanha o Mohamed. Nossa Senhora. Ô, o senhor não tem noção. É, Flórida, e né? O senhor trabalhando ainda, fazendo entrega pelos correios, dá para atender toda a nossa audiência, viu? Ué, ah, ó, a Fran tá aqui. A Águida, boa tarde, Águida. O Paulo Barros... A Evelaine Cristina, boa tarde para todos vocês. Nós vamos continuar aqui o bate-papo. Depois a gente continua falando com o pessoal que está nos acompanhando, tá? Vou deixar aqui na direção do seu João Takashi Ohashi para ele, para vocês ficarem vendo aí as explicações dele, tá? E o senhor trabalha aí, o foco é na terapia da fadiga e da dor, né? A fadiga é o cansaço? Cansaço. Você sabe que tem dia que a gente parece que dorme e já acorda cansado. Pois é. E o que é isso? Na realidade, aí, olha, tem que entrar na área que existe autores que fizeram um livro que chama-se Medicina da Habitação, ou Grande Livro da Casa Saudável. Também tem outros que chamam As Casas que Matam. As Casas que Matam? As Casas que Matam. Essas energias. Então, tem que cuidar dessas energias. Então, os médicos, mais assim, do lado natural, sim. Eles pedem aos especialistas anestesistas para fazer essa pesquisa a nível residencial. Principalmente quando existe uma patologia de difícil solução, é porque, normalmente, é porque está ligado a esse tipo de energias também. Então, os médicos pedem para fazer avaliação, tá, e neutralização. Aí tem que ir na casa da pessoa. Ah, tem que ir na casa. É? Isso. Nossa Senhora. E fale para mim, como que o senhor quer explicar a dor? É. Bom. Como que desacopla a dor? Porque é importante, no caso, a gente normalmente faz uma demonstração com uma pessoa da plateia que tem dor. Estou aqui. Aleatoriamente. E fazer a pessoa sentir o desacoplamento dessa energia. Então, eu tenho muita dor aqui. Aqui é enxaqueca? Enxaqueca. É, estou. Só tirar essa energia acaba a enxaqueca. Tá? E como é que eu tiro a energia? Essa energia... Eu vou testar agora, eu já falo para vocês se dá certo ou não. Só sentir um pouquinho de calorzinho, você verifica com o tempo. Naturalmente, o tempo é relativamente curto. É curtíssimo o nosso tempo e muitas perguntas, viu? Tem perguntas aí? Não, tô falando que eu tenho muitas perguntas para fazer para o senhor. Fazer uma higienização. Certo. Tá? E o que eu falei, se o chakra estiver bloqueado... Que é o meu caso, que o senhor aí, já viu aí que aí ela não desacopla. Então, nós temos que pegar um cartão que é de energias densas, tá? O senhor João está pegando aqui o cartão de energias densas para a gente desbloquear tudo aí e ver como que nós resolve isso aí, porque eu tenho muita dor de cabeça, viu? Nós já vamos resolver isso hoje, já conto para vocês se dá certo. Vocês já ficam sabendo. Vamos fazer o seguinte, tá? Vamos sprayar, fazer o spray com esse produto. Aonde? E você inspira esse produto aqui. Ai, mas eu não faça isso comigo. Não tem cheiro de um bolo? Vai sair tudo a maquiagem. Tem um cheiro delicioso. O que que tem nesse aqui? Esse aqui tem cipreste, tá? Gostei já. Cipreste. Ai, que cheiro bom. Ela desbloqueia instantaneamente. Mais rápido. Já desbloqueou. Mais rápido. Vai, eu vou fazer com você também, Marcão. Ah, o pessoal do Instagram não viu. Ele espirrou esse produto aqui em mim, ó. Olha, já desbloqueou. Então, agora... Tá? Segura o cabelo, põe um pouquinho pra trás. É uma delícia. Segura esse cartão assim, bem na parte inferior. Na parte inferior do cartão. Aqui? Isso, porque eu vou botar esse abafadorzinho pra segurar. E você vai sentindo o calorzinho sendo liberado. Daí eu fico com ele. Isso. Vamos falando, você vai depois falando. Não estou escutando nada, mas vamos lá. Você está aquecendo um pouco. E o que eu tenho que fazer? Hein? Só ficar assim? Isso, fica assim. Ela começa a aquecer, tá? Na medida que vai aquecendo, essa dor vai diminuindo. Ele vai... É, mas eu acho que já está mesmo, viu? O quê? Diminuindo.
Então, dá licença. Eu não estou sentindo, estava sentindo nós peso aqui. Uma pressãozinha aqui na nuca para agilizar essa eliminação. Dá licença um pouquinho só. Dói aqui, não dói? Dói. Então, daqui a pouco você vai já sentir menos dor. Porque o cartão puxa essa energia estagnada no canal da cabeça. Já não está sentindo um pouco de diminuição? Já não estou mais sentindo a dor. Aqui dói? Dói. Então, se dói, a gente segura um pouco aqui, ó. Se pressiona, ela começa a correr essa energia que está estagnada aqui, pro lado da orelha, e o cartão puxar e distribuir no ambiente. Nós não estamos neutralizando, simplesmente desacoplando. Não está doendo mais. É. Juro por Deus, não está doendo. Eu estava com peso aqui, ó. É rápido isso aí. Põe energia. Entendeu? Mas o que o senhor fez? Explique para mim. Não, que agora eu quero saber, porque eu tava com uma. Eu acordei com dor aqui, ó. Isso é sintoma de enxaqueca, não? É. Na realidade, esse cartão é de natureza aniônica, como eu falei. Tá? E a energia que está na cabeça causando essa dor é de natureza catiônica, que é de equipamentos, ou natural do solo. Tá? Se você põe ela aqui, por isso que nós chamamos de vibracional. Sim. Tá? Por quê? Nós não estamos. Você não está ingerindo nada, não está passando nada de produto. Somente a energia desse cartão é que ela puxa as energias cationicas que estão na sua cabeça. Aí vai tudo para o cartão? Não. Não, vai para o ambiente? Para o ambiente. Tá bom, Marcão? Nossa, eu vou precisar desse aqui, viu? Será que não vai ganhar um cartãozinho desse? Ah, mas eu já pedi aqui. Não tem dúvida. Dói aí, Marcão. Você... Ó, uma terapia gostei. Completa... De tudo isso aqui, leva pra gente fazer 2 meses, tá? Mas pra fazer tudo, isso, pra... Isso. Aí o senhor... Detoxicação, mas essa parte da dor e energias densas, você já sai bloqueado daqui. É, aí eu não preciso fazer mais, já não... Não precisa. Coisa se ruim... Você não... usar, se você usar ela direto, não precisa. Ah, que legal. Você não tá sentindo bem já? Eu tô. Na hora que o senhor já apertou aqui, já parou de doer. Eu sinto peso aqui, ó. Eu tô falando muito alto? Não. Porque eu não tô escutando. Aqui, porque eu não escuto mesmo. E a dor acontece não nessa rapidez, tá? Se você deixar o cartão aqui, ou friccionar aonde tem a dor, vai aquecendo e vai minimizando essa dor. Então, numa terapia de uma hora e meia, que é nosso tempo, sim, você consegue desacoplar, nós conseguimos mensurar, desacoplar mais ou menos 50%, 60% dessa energia. A partir daí, se você continuar usando, sem minha presença, no seu corpo, ela continua tirando. Então, gente, eu tenho um peso aqui, ó, em cima do olho, parece assim, é na enxaqueca mesmo, né? Mas então, olha... E num ambiente eu vou falar assim, a verdade, você parou mesmo, não é num mentira. Num ambiente assim, não tem como não ser diferente, porque a quantidade de ânions aqui, como você viu, é quase zero. Sim. Tá? Isso é verdade. Então, o músculo contrai, tá? No caso de músculos, contrai e não tem capacidade, por causa do desequilíbrio que dá de minerais, ela não faz isso aqui. Então, essa terapia é muito importante para atletas, amador, de fim de semana e profissional. Tá? Então, quando o pessoal tem cãibra, é contração muscular que não volta. É em função dessa energia. Ah. Infelizmente, mesmo na área profissional, eles ainda não estão atentos para isso. É. Tá? Viu? E daí a terapia, assim, a pessoa ela vai lá, daí o senhor vê onde que está o problema. O que precisa. De cartão, tá? Isso. E fazemos desacoplamento. Ali. Pra, na hora. Aí ela leva um cartão para fazer em casa. Não, aí para continuar retirando, porque lá nós retiramos 50%, 60%, 70%. Essa energia também sai, assim como está liberando pela cabeça, da palma da mão, da sola do pé principalmente. Essa terapia a gente não usa maca. Por quê? Essa energia, ela libera muito, muito rapidamente... Quando está de pé. Sim. Tá? Porque daí ela vai pro... Descendo. Mas precisa ter o cartão amarrado na sola do pé. Entendi. A pessoa fica daí com o cartão nos pés. Isso, isso. Inclusive faz umas batidas assim, a energia desce mais rápido ainda. E também nós fazemos uma compressão. Assim, na cervical,
Eu queria mostrar, fazendo compressão na cervical, você vai sentir a energia estagnada na cervical sair pela palma da mão. Como é que faz isso aí? Vamos fazer também. Tá, agora eu vou sair pronta. Eu queria saber depois sobre o nervo ciático, se passa também. Olha, para mim, esse tal de nervo ciático... Gente, olha que interessante isso aí. Em uma sessão, o pessoal fica sem dor. Se for lesão de nervo ciático, tá, a gente não teria condições de retirar a dor. Se for lesão do nervo ciático, não teria condições de fazer a pessoa ficar sem dor em uma sessão. Mário, pode contar. Nossa, o senhor mora onde, seu João? Eu estou em Atibaia. Está longe. Não, mas eu estou vindo para cá semanalmente, tá? É. Quem se interessar, então, está fácil. Você poderia passar o telefone? Nós vamos passar o telefone, mas primeiro nós vamos fazer esse negócio aí, que nosso tempo está acabando. Vamos lá. Como que faz na cervical? Bom, vamos fazer rapidinho na palma da mão, tá? São as extremidades que liberam mais energia, tá? Então, toda vez, gente, é aqui que mantém o contato com as pessoas. Então, gente, aqui, ó, é uma luvinha, de onde põe o cartão para facilitar a fricção, entendeu? Olha, se o chakra... Vai ver aqui, ó. Fricção... Naturalmente, a fricção, atrito, ela aquece um pouco também, tá? Mas quando aquece bastante, isso é em função de que está liberando a energia eletromagnética. Aquece ou não? Está quente. Pois é, essa é a energia que nós temos que retirar do corpo. Quando nós verificamos aquela imagem termográfica, tá? Aquele vermelho é que está saindo por aqui. Entendeu? Então, vou ficar tudo verde, amarelinho e verdinho, azulzinho. Azulzinho. Se ficar zero, fica azulzinho. Temperatura neutra, do outro lado. Ah, eu gostei, viu? A dor de cabeça já passou. Uf. Então, deixa eu dar uma friccionada. Assim, segura um pouco o cabelo de lado, assim. Só. Ah, vou ficar aqui, de lado aqui pro pessoal do Instagram ver. Aqui, fricção para liberar essa parte de tensão da cervical. Esse movimento aqui, nossa, ó. Que quente. Ela retira a energia. Que quente. Aquece? Essa é a energia eletromagnética que está estagnada aqui. Então, olha, esse mesmo produto, segura na palma da mão. Ah. Joga para baixo a palma. E aqui a gente vai fazer a compressão. Pera aí, deixa eu pôr pro pessoal do... Aqui, ó. Essa compressão aqui. Dói um pouquinho, dói? Dói. Então, vê se essa energia que está aqui, se ela está correndo para a palma da mão. Tá. Beleza. Tá. A palma da mão está descendo? Tá quente. Hein? Tá quente. Então, assim que a gente libera toda essa energia. Mas, seu João... Eu já estou sentindo bem mais solto aqui, ó. Apesar que você não sentiu? Bem mais soltinho o músculo aqui? Tá. Esquenta a mão. Só de fazer a compressão. Nossa, mas na terapia a gente vai comprimindo também. O antebraço, braço, até chegar na palma. Fica assim. Estou me sentindo tão pesado com a energia pesada. Vou fazer no Marcão. Marcão quer fazer. Nossa, pode ser depois que acabar o programa. Nossa, que quente. Mas é essa energia que tem que tirar. Caramba, seu João. Olha eu, tudo arrepiado aqui. Bom, se a orelha já saiu, já está melhor, vamos tirar. Pode tirar? Ah, eu já quero ficar com isso aqui. Está aquecendo um pouco ainda? Está quente. Então, até não aquecer. Está fervendo, na verdade. Estou sentindo. Mas então, isso, a enxaqueca... Isso parou mesmo de doer. Se está saindo energia da dor, acaba a dor. Ah, seu João, seu João. Ah, seu Nós João. Nós temos 20 anos, tá? De eu? Acompanhamento. Pode tirar? Tem. Segura o cartão pra mim. Tá seguro. Seu João. Ai, agora estou falando normal. Porque eu não estava escutando muito, gente. Se eu estava gritando, vocês arrumam aí. Viu? Com isso aqui na régua, a gente vê que aumentou a tua energia vital. Ah, porque... Que legal, nossa, Marcão. Você... Olha. Olha, muito legal. Gostei. Eu a energia achei... tá chegando aí ou não? Eu fiquei arrepiado, gente. Olha aí. Mas se eu falar... Nossa, seu João, vou ter que ficar andando com o cartão aqui, ó. Não. No corpo. Eu entendi. Não vai brigar comigo. Se você carregar na cabeça, eu te pago uma boa parcela, porque é uma boa propaganda. Aí, ó, coloco o telefone e ando. Que legal! Nossa, eu adorei. Oi, tô quente, gente. Que legal, seu João. Nossa, já me encantei. Ó, vou precisar de um de denso e um de... Vou precisar um pra pôr no ventilador. Pelo menos um, senão...
de cada um, para bloquear. Tá? Viu? E aí a pessoa renova a energia vital dela, é isso? Energia vital sua, tá? Normalmente está relativamente bem. Essa energia eletromagnética densa rouba essa energia vital. Então, quando você tira isso aí, ela volta. Agora, se eu fizer a imposição de mão, aumenta mais ainda, tá? E como que é a imposição de mão? Tipo, de fazer é assim? Tipo plânica, né? Ah, sim, sim. Daí o senhor... Isso. Só para você ter uma ideia, olha. A minha energia dá 10 voltas aqui, ó. É? É. Então, olha. A minha energia transmuta a energia do celular. Sim. Eu posso mostrar para vocês. Faz aí, que não quer saber. Esse calor transmuta a energia do celular. Tá sentindo um pouco de calorzinho? Não. Na tua mão, não? Não. Na minha mão já tava quente, né? Então, a gente pode mostrar com o celular. Se você segurar o celular, faz perder sua força muscular. Então vamos fazer. Como é que é? Eu tenho que segurar o celular? Isso. Seguro aqui? Então não vai ficar no som, porque você tem que ficar de pé. Eu tenho que ficar de pé? É. Vamos lá. Vamos ficar de pé. Esse é o teste cinesiológico, tá? Então, o conceito é o seguinte. Todo qualquer produto tóxico, tá? Ou mesmo energias tóxicas, faz perder força muscular. Sim. Tá? Então veja aqui. Sem o celular agora. Então aqui nós, para o pessoal ver, vamos ficar meio de... Assim de lado, consegue ver? Sim. Então, aqui, ó. Então, a gente testa nesse músculo aqui, ó. Tá. Aqui você está fazendo uma pequenina força para manter o braço nessa posição. Então, faz um pouquinho mais de força para suportar a força que eu vou fazer de cima para baixo e manter na posição. Manda vir. Ok. Beleza. Aqui está equilibrado. Tô. Tá? Então, olha. Vai cair no chão, né? Segura. Me derruba, mas aqui eu tô pagando, hein? Mesma intensidade de força antes de pegar o celular. Vai. Mesma intensidade. Misericórdia, não consigo. Pode até aumentar. Um celular. Tá? Então, olha aqui. Tá zoando. Vem aqui, Marcão. Vamos fazer com Marcão. Vamos fazer a parte neutralizar. Mas com o... Ah, é, vou neutralizar. Peraí. Vamos lá. Isso aqui que é importante. Eu já fiquei... Aqui, ó. Se você mantiver ela no bolso, vou deixar aqui, ó, para realmente você certificar que funciona, então você vai verificar agora. Vamos lá. Tá diferente? Eu tô fazendo mais força. Então veja aqui agora, ó. Veja aqui agora. Tá segurando, tá? Tô. Eu tiro. Explica aí, pô. Pessoal ouvinte, por quê? Eu não consigo explicar. Vocês têm que fazer para vocês verem. Tá? Marcão? Dá, Marcão quer fazer. Venha, Marcão. Pode ser. Gente, o Marcão vai fazer. Pode ser peso vem pesado. Vem aqui. Vamos fazer com o Marcão. Pera aí. Pode ser peso pesado com força, tá? Que realmente debilita. Entendeu o que eu falei pra ele, né? Aqui, ó. O pessoal diz, eu tô fazendo mais força, menos força. Tá? Pode fazer com peso também, tá? Vai. Estende os dedos pra lá. Beleza, tá? Cadê o seu celular? Ai, Marcão, não vai derrubar meu celular, hein? Ó. Mesmo nível de força, tá? Que você fez aí sem o celular. Vai, mesmo nível de força. Mesmo aumentando. Você acredita? Então deixa eu botar. Ele vai pôr dois celulares. Não, se botar dois celulares, cai mais, tá? Então veja aqui, ó. Mesmo nível de força. Olha aqui, eu penduro, agora não cai. Aumenta a energia vital. Tá bom? Chupa essa manga. Menino! Pai do céu! Segura, seu João, filho! Segura, seu João! Ah, seu João! Eu adorei, seu João! Nosso tempo tá acabando, seu João! Na verdade, nosso tempo já tá esgotado. O que nós vamos fazer? Levanta um pouquinho, você vai sentar nisso aqui. Ah. Esse aqui é equilíbrio chakra basal. Aquece... Eu vou sentar aqui. Tá geladinho, hein? Falou que aquece. Essa aqui é uma almofada com rochas. Tá? Ah, que tá. Puxa também as energias. E tirando essa energia, equilibra o chakra basal. Ó, gente, olha, é muito interessante. Vocês têm que... Ó, se você tem dor, de verdade.
Viu, gente? Não, vocês têm que entender isso que eu tô falando. É muito interessante. Vocês têm que... E eu juro, eu sempre tenho, é verdade, eu sempre tenho dor de... É enxaqueca, né? Eu tenho isso. Ontem eu acordei com enxaqueca, hoje eu acordei com enxaqueca, eu tava até agora com... Eu sinto pesado. E eu coloquei no ouvido, coloquei e melhorou, entendeu? Preciso levar minha mãe que tá com nervo. Gente! Faz um mês já que tá com nervo, não passa. Então, não gente... Médico, não vai. Olha só! E então, assim, ó, eu tenho que falar pra você, você tem que fazer... Conhecer melhor de perto o trabalho do seu João, que eu tenho certeza que você vai ficar encantado também. Seu João, é só uma curiosidade, quantos anos o senhor tem? 73. 73 anos, olha que beleza. E ajudando o pessoal a se livrar de uma coisa que eu acho que todas as casas têm, é pessoas com dores, né? Quando a gente tem uma plateia para fazer um bate-papo, sim, eu pergunto, quem é que tem dor? Sabe o que eles falam? Falam, mas quem que não tem dor? Todo mundo. Todo mundo tem dor, não tem o que falar, não, né? Mas não precisa ter essa dor. Nós damos um jeito. Viu? E fale uma coisa. O senhor é de onde? Atibaia. De Atibaia. Mas o senhor está toda semana aqui em Piracicaba, é isso? Isso, atendendo aqui. Então, se a pessoa se interessou e ela tiver, quiser falar com o senhor pessoalmente, fazer um atendimento, então o senhor está, vira e mexe de sábado, o senhor vem para cá, isso? Isso, isso. E como que o pessoal faz para encontrar o senhor? Passa o telefone. Primeiro de tudo, esse telefone aqui, ó. Então, vamos passar o telefone do... O primeiro aqui de cima. Do seu João. O telefone dele é o 019-9... Peraí, Mari, eu vou anotar aqui no meu também. Tá, ele vai dar um papelzinho para você depois. Vai. Ó, é o 19-9-7147-1126. Anote o telefone para você falar com o seu João. Vale a pena, viu? É o 19-9-7147-1126. 11h26, vai falar com o seu João Takashi Ohashi, ele é terapeuta naturopata, tá? Ele vai ver certinho o que você precisa e vai fazer um tratamento específico aí pra você se livrar das dores e parar de ficar sofrendo, né? Porque dor é sofrimento, né? A gente tem que viver a vida com qualidade de vida, sem dor, com alegria, pra aproveitar os momentos ao lado da família, né, seu João? Ah, é. Seu João, passe suas considerações finais aí, que nosso tempo esgotou. Olha, na realidade, eu achava que o assunto hoje fosse explanar somente sobre dor, mas certo, nós trabalhamos praticamente todas as terapias que a gente... Que o senhor trabalha, né? Trabalha. Isso. Só não demonstramos teste bioenergético dos órgãos e glândulas. Ah, e esse não deu tempo. Não deu tempo, tá? Na realidade... As pessoas procuram consulta e tratamento, sim, somente quando sente dor, tá? Isso é um conceito errado, tá? Por quê? Bem antes de sentir a dor, sim, ela já está alterada. Quando sente dor, tá? É porque já está no estágio bem avançado. E teste bioenergético tem condições de avaliar energeticamente os órgãos que precisam de uma ajuda, intoxicados e tudo mais, bem antes de ter dor. É? Isso. E o senhor faz como essa avaliação? Então, tem um teste bioenergético, um biotensor. O senhor trouxe o biotensor também? Sim, sim. Olha, não deu tempo de fazer. Mas... Fica para uma próxima, seu João. Beleza. Viu? Quem quiser procurar o senhor, então, através desse telefone, anota aí o telefone. É o 19-9-7147-1126. O senhor João Takashi Ohashi vai resolver seus problemas aí. Vamos fazer um último alô, alô? Vamos, eu tinha esquecido aqui do alô. Não esquece, não. Peraí, Marcos, vai devagar, Marcos. gente, muito interessante, hein? Alô, alô, alô. Um abraço aí pro Vander Galvão. O Vander falou assim, boa tarde a todos. Abraço, Mariana e Marcão. Abraço, Vander. Abração, Vander. O Coxa Benato chegou, Léo Coelho, LS tá aqui, a Larissa e o Marcelo Uliana tá aqui. Boa tarde, Marcelo. A Evelaine Cristina, boa tarde, Evelaine. Paulo Barros, boa tarde, Paulo. E um beijão especial para você que ficou ligado nessa tarde maravilhosa com a gente. Quero agradecer a presença do senhor aqui. Muito obrigado, seu João. Muito obrigado você, Mariana, por ter me convidado. E é bastante oportuno, porque, na realidade,
É uma técnica que a gente trabalhou já há bom tempo. E a dor está aí. Mas por quê? Porque não tem conceito de que a energia é que está causando esse problema. Exato. Tá certo? Então, podemos realmente ajudar as pessoas a se livrar dessa dor, tá? Quando a gente fala que livrar, parece que é muita arrogância da minha parte, mas nós temos trabalhado dessa forma com excelente resultado. Então, pode procurar aí o seu João, que você vai finalmente ser feliz e viver sem dor aí, sem problemas, tá bom? Quero desejar para você, não por isso, seja sempre muito bem-vindo ao programa Trocando Ideias, tá? Obrigado, estamos obrigado. De portas abertas aqui, muito seu João. Obrigado. Então, quero dizer para você que você tenha um excelente final de semana, que você estude mais aí sobre o seu João, quem sabe ele pode resolver seu problema aí, tá bom? E um beijo para você, um excelente final de semana e até mais. Fui!